do Joãozinho, ele conseguiu o toque, Renan rolou mais atrás, Pereira bateu pro gol! Vitória do Novo Horizonte. Acesso conquistado. E a torcida foi para as ruas fazer festa e comemorar mais essa conquista. Em 2016, o Grêmio Novo Horizontino está na A1, a elite do futebol paulista. Sai da grande área. Pedro Carmona correu, perna esquerda. Balançou. Toque de cabelo!